Agora sim, olha, o pessoal de primavera do Mato Grosso, enfim, o pessoal que faz lavoura mais cedo, né, que mais nova, né, já aprendeu a fazer agricultura sustentável, ou seja, fazer cobertura. A dúvida é qual é o mix correto, né, para você conseguir ter a biota embaixo da palhada. Esse é a dúvida que o Frederico levou para a Marie Bartz, a doutora Minhoca, a filha do Herbert Bartz, o homem que implantou o plantio direto na palha aqui no Brasil, e a Marie, que é a filha dele, pesquisadora, que está lá em Portugal, em Coimbra. Ela procura agora saber qual é o melhor mix para ter a biota embaixo dessa palhada. É isso que é importante, é ter vida embaixo do plantio direto. É assunto do Frederico Olive no nosso quadro Agricultura Sustentável no Ar. Olá, João Batista, tudo bem? Boa tarde. Hoje, aqui em nosso espaço no programa Tempo e Dinheiro, nós vamos exibir mais um trecho da entrevista que eu realizei com Marie Bartz, a especialista em macrofauna do solo. A doutora Minhoca faz uma avaliação sobre o sistema do plantio direto na palha aqui no país. Vamos ver a entrevista. Você acredita que qual é o nível de plantio direto que está se produzindo no país hoje? É um plantio direto bastante já de qualidade, mas temos muito a evoluir ainda, Marie? Frederico, assim, tivemos, eu acho que já tivemos tempos de melhor qualidade e, né, no tempo dos nossos pioneiros e tudo mais, mas a gente teve um período de uns 10, 15 anos atrás que houve um retrocesso. Tanto que a gente tem observado muito problema de compactação, de erosão. Esses são indícios que não está se fazendo o sistema plantio direto. E não é uma coisa que, que a gente fala, ah, precisa de tecnologia, precisa de inovação, não. A gente tem muito conhecimento produzido no Brasil, mas a gente precisa colocar isso em prática. Então, a gente precisa resgatar muito desses princípios, daquilo que os agricultores falavam, já que, né, nós vamos fazer daqui 2 anos, 50 anos que foi iniciado o plantio direto no Brasil. É meio século, é muito tempo já. E, no entanto, ainda a gente tem muito ainda para evoluir, porque, né, se a gente dá uma olhada nos gráficos, a gente tem em torno ali de 33 milhões de hectares sob plantio direto no Brasil, não é sistema. A gente imagina que em torno de 10% desses 33 milhões talvez sejam efetivamente sistema plantio direto, que atende aos três princípios do mínimo revolvimento, da manutenção de cobertura viva e morta e da diversificação de culturas no sistema em si. A grande maioria ela faz o plantio direto, que, né, sempre está quebrando alguma coisa, está fazendo um revolvimento ou está fazendo uma sucessão de culturas, e quando você não atende esses princípios, ele acaba ficando falho e você começa a enxergar os problemas. Quem produz no sistema de plantio direto hoje está muito preocupado com essa questão hoje do revolvimento do solo, quem produz no sistema. Qual é a sua opinião sobre isso? Estão muito preocupados com a compactação do solo depois de produzir muito tempo na mesma área. Você acredita que há necessidade de fazer esse revolvimento ou somente a rotação de cultura, o trabalho de uma palhada bem feita sobre o solo nesse sistema vai auxiliar na descompactação natural desse solo, Marie? Olha, Frederico, assim, eu sou da classe dos que, né, prerrogam o sistema plantio direto a qualquer custo, e isso inclui o mínimo revolvimento do solo, que é um dos princípios para você dizer que é um sistema plantio direto. Então, na medida do possível, o quanto menos revolver o solo, melhor, a não ser que seja, né, perante uma avaliação, ver que tem dificuldade, que as raízes realmente não estão crescendo. Né, na pior das hipóteses, se tiver que fazer uma intervenção física, que seja feita, mas ela deve ser evitada. E esse processo, se ele está numa fase que é possível reverter a adição de culturas, de mix de cobertura, da variedade de plantas na superfície para ajudar, né, quebrar essa barreira e também estimular a biologia do solo para ajudar nesse processo, o agricultor, ele com certeza, a médio e longo prazo, ele vai ter resultados muito melhores do que se ele fizer uma intervenção física, a cada tempo em tempo. Porque na intervenção física, esses organismos da macrofauna são os primeiros que sofrem. Porque o solo é a casa deles. Então, você passou uma máquina, você destruiu a casa deles. Além de movimentar, né, o simples fato de você expor toda essa matéria orgânica, ela vai se decompor mais rapidamente. Então, esses organismos visíveis, eles são os mais suscetíveis a qualquer alteração física que a gente faça no solo, mas também da parte de insumos que são aplicados, né? Ok, Marie Bartz, amanhã a continuidade dessa entrevista, onde na essência, né, ela quer realmente que você faça cobertura,
do solo, né, para proteger do sol, tal, né? Tem a palha o ano todo. Embaixo dessa palha, uma vida, né? A vida continua. Então, temos que estimular. A dúvida é saber qual é o melhor mix de plantas, né? Principalmente no Cerrado, aquele solão, né? Você viu aí o João Carlos dizendo que de abril para frente, lá no leste do Mato Grosso, solão de volta. Então tem que ter palha, só que o sol come a palha. Então qual é o mix? Dia 2, dia 1 a dia 3, na internet, o Notícias Agrícolas vai estar dando cobertura a isso, o congresso do plantio direto na palha. Como é de graça, basta você se inscrever para poder fazer perguntas, receber informações, né? Fique atento, porque de repente vem uma solução que dê renda para você, principalmente, né? Porque a agricultura sustentável não é sustentável só para a planta, para a lavoura, né? É sustentável para o seu bolso, né? É disso que importa. Vamos economizar, né, gente? Vamos ganhar.